Isso é GoPro aqui. É GoPro SJ. Por que é que estás a filmar ao contrário? Porque ela está ao contrário. Vamos ficar de cabeça para baixo. Não, não. Sabes que GoPro é essa? Vamos ficar de cabeça para baixo. É GoPro low cost. Low cost pro. Low cost pro. E olha, diz aqui. Low cost pro. Não é muito disto. Não consegui, vou tentar novamente porque parkour é repetição e conseguir. Faz bem a pressão, andar e treinar.